Os animais de produção são submetidos a vários tipos de estresse durante suas vidas. Por exemplo, estresses nutricionais, com a presença de gordura oxidada ou micotoxinas na ração. Estresses sanitários, com a presença de vírus e bactérias nas fases críticas do ciclo produtivo. Estresses ambientais, quando os animais são expostos a temperaturas extremas. Ou há vários estresses presentes na água, como a abrupta redução da disponibilidade de plâncton ou altos níveis de nitrito. Estresses externos são muito comuns em todos os tipos de sistema de produção. Mas, além disso, os animais enfrentam estresses fisiológicos específicos de cada estágio produtivo. Em nível celular, o estresse gera uma superprodução de espécies reativas de oxigênio, que quebram o status oxidativo das células. Uma grande quantidade de espécies reativas de oxigênio podem resultar em danos importantes nas células. Os lipídios das membranas celulares e intracelulares podem ser facilmente oxidados pelas espécies reativas de oxigênio, assim como as proteínas, que podem perder suas funções quando oxidadas. Como resultado, o desempenho dos animais é dificultado e isso gera custos para o produtor. Para restabelecer o balanço antioxidante e o desempenho do animal, a Adiceu apresenta Celiceu. Celiceu contém seleno hidroximetionina, uma forma orgânica com alta disponibilidade de selênio que é absorvido ativamente no intestino e transferido aos tecidos. Parte do selênio é depositado nos tecidos como selenometionina e armazenado nas proteínas, no lugar normalmente ocupado pela metionina. Celiceu promove ainda a síntese de selenocisteína, a forma ativa do selênio, que é o aminoácido encontrado no sítio catalítico das selenoproteínas. A maioria das selenoproteínas são enzimas antioxidantes. Uma selenoproteína bem conhecida é a glutationa peroxidase, cuja função principal é a redução do peróxido de hidrogênio livre em água. Assim, Celiceu atua efetivamente para restabelecer o balanço antioxidante nas células e permite que os animais alcancem seu máximo desempenho apesar do estresse. Com Celiceu, os impactos do estresse na produção são amenizados. Celiceu se adapta às suas necessidades e expectativas. Celiceu é puro. Contém seleno hidroximetionina 100% ativa. É confiável e fornece de forma constante o mesmo teor de seleno hidroximetionina lote após lote. Celiceu é estável e suporta condições extremas de processamento, como altas temperaturas e altas pressões. O tamanho constante das partículas de Celiceu sem finos torna o produto seguro e fácil de usar. É a fonte de selênio orgânico 100% eficiente para todos os animais. Celiceu, mesmo em condições adversas, garante o melhor desempenho do seu plantel. Adiceu, uma empresa Blue Star.